Boa tarde a todos, alunos, professores e convidados. Para quem não me conhece, eu sou Juliana, professora na Universidade Alemão de Morumbi, no curso de Medicina. Iniciaremos mais uma rodada do Vale Saber COVID-19, que iniciou com fundamentação biológica, estrutura e função, práticas e habilidades. Todos com convidados maravilhosos e hoje encerraremos com o bloco de atenção integral à saúde. Nossos convidados de hoje, doutora Paula Carnevale, coordenadora do curso de medicina da EMB Morumbi, campus São José dos Campos, que fará uma abordagem do impacto na pandemia na região metropolitana do Vale do Paraíba e Litoral Norte, com um olhar sobre a biologia, sociedade, território e saúde. Em seguida, a professora Danusa Machado, professora de psicologia também na Universidade Anhangu Morumbi, especialista em saúde coletiva, que fará uma abordagem da pandemia em populações vulneráveis, como, por exemplo, os moradores de rua e idosos. E encerrando o bloco, a professora Rosana Rodrigues, coordenadora do curso de psicologia da Anhangu Morumbi, abordando a saúde mental na pandemia. Para a gente começar, vou dar mais alguns informes, tá? As perguntas serão respondidas no final e vocês podem escrever aí do lado no chat. Enviaremos também o QR Code para preenchimento e recebimento de certificado de participação. Então, cada convidado terá um tempo de 15 a 20 minutos e agradecemos a presença de todos e daremos início, então, à nossa live de hoje. Então, doutora Paula, pode começar. Boa tarde, prazer estar aqui com vocês, moderada pela Juliana, na companhia da Rosana e da Danusa. Acho que vai ser uma conversa bem legal. Eu vou começar compartilhando a minha tela com vocês e vou tentar falar em 20 minutinhos para a gente poder ter tempo para discussão depois, né? Porque o que tem sido legal, eu acho, dessas apresentações é que tem surgido muitas perguntas, né? Então, eu acho que é um tempo para a gente esclarecer tanto as questões que estão envolvidas com a Covid. Tá? Espera um pouquinho, que acabou entrando aqui antes do que deveria. Coisas da tecnologia, né, gente? Tá. Então, vamos lá. Então, a ideia é a gente conversar hoje sobre a Covid como uma questão de saúde coletiva. Nos nossos três encontros anteriores, que foram sobre fundamentação biológica, estrutura e função, e práticas e habilidades, a gente focou na doença individual, né, nas relações causadas, nas reações causadas pelo vírus no corpo das pessoas, nas manifestações fisiopatológicas e na clínica. E a ideia hoje é a gente falar da Covid como uma questão de saúde coletiva. É claro que esse assunto é imenso, há tanto para falar, tanta informação, e a gente sempre precisa selecionar e fazer escolhas. Eu espero que essas escolhas vão de encontro, assim, às dúvidas e às questões que vocês tenham, tá? Então, o que a gente vai falar rapidamente, três pontos em 20 minutos. Primeiro, um pouco sobre a forma como as epidemias afetam o nosso imaginário social, tá? Segundo, quais são as abordagens orientadas pela Organização Mundial de Saúde para cuidar, para lidar com cenários epidêmicos? E o terceiro, a partir dessas perspectivas, a gente vai conversar um pouquinho sobre o plano de São Paulo, inclusive com novas recomendações, né, no dia de ontem, e algumas questões envolvendo a nossa região aqui metropolitana do Vale do Paraíba e Litoral Norte, que é onde se situa o nosso campus do curso de medicina da EMB Morumbi. E essas são as imagens que vão acompanhar a gente o tempo todo. O movimento, a circulação, seja no Rio, nosso Rio Paraíba, seja na rodovia Presidente Dutra, que conecta a maior parte dos 39 municípios que compõem a região metropolitana do Vale do Paraíba. Então, a primeira coisa que eu acho que é importante a gente falar é que essa situação de epidemia, de pandemia, que acho que nenhum de nós imaginou que viveríamos em nossos tempos, é uma questão que, pelo nome, pela forma como ela vem carregada no nosso imaginário de uma série de sentimentos e de apreensões. Então, não é só a questão da morte, o medo da morte, que já seria muito, mas é a do contágio,
a das pessoas como risco, do lugar como risco, a ideia do miasma, né, que foi, obviamente, superado pela teoria microbiana, mas que ainda permeia o nosso imaginário. Então, quando a gente pensa, por exemplo, que vai correr ao ar livre de máscara, sempre me vem essa ideia do miasma, como se nós estivéssemos fazendo parte de uma substância invisível que nos circundasse e fosse repleta de agentes perigosos e infecciosos que ameaçassem a nossa existência. A gente viveu as epidemias com a urbanização, com o início da vida, na verdade, em comunidades, né, não se poderia nem chamar de urbanização ainda, e depois com o adensamento das cidades. E, no entanto, embora a ideia dessas doenças infecciosas que acometem um grande número de pessoas, levando ao óbito, esteja lá colocada no início do século XIX e no século XX, a gente tem ocasionalmente o retorno de situações que nos trazem de volta esse imaginário, como aconteceu, por exemplo, com a AIDS na década de 80, e que a palavra que surgia ligada à AIDS era praga, né, que de novo nos remetia a essa ideia do outro como uma ameaça, do outro como um risco, e da dificuldade e da incerteza causada na nossa prática e toda a modificação da nossa prática cotidiana de vida. É importante a gente lembrar também que foram as epidemias que deram origem à moderna saúde pública. Então, diferente dos tempos iniciais, né, da Idade Média, em que os equipamentos de proteção individual, se a gente pode chamar assim, já eram assustadores, porque eles permanecem, né, como a gente viu nas imagens mostradas pelo professor Lucas, pelo Dr. Lucas, com o médico hoje no UTI, a paramentação é uma paramentação que protege o profissional e o paciente e, ao mesmo tempo, nos amedronta e nos separa. No final do século XVIII e no Brasil, no início do século XX, no final do século XVIII na Europa, aqui no Brasil, entre final do século XIX e início do século XX, a grande ameaça que as epidemias trazem para cidades que surgem como polos econômicos nesse momento faz com que o Estado se organize e passe a instituir medidas de controle. Então, a gente observa aqui a imagem do Oswaldo Cruz, essa época dos sanitaristas, Oswaldo Cruz, Carlos Chagas, Emílio Ribas, que com tecnologia buscada, inclusive fora do país, então a microbiologia que foi aprendida no Instituto Pasteur, as técnicas de informação, a pesquisa de campo, a busca de novos agentes, desenvolvem novos métodos de controle. E, finalmente, a sociedade tem uma impressão de que vencerá esta batalha. E é interessante como a gente vê, inúmeras vezes, o uso de termos bélicos para tratar dessa que é uma condição de saúde hoje, em que a gente pode tratar como mais uma condição de saúde, mas a gente continua usando os termos, né, vencer essa guerra contra o vírus, a batalha contra o vírus, e essas origens, essas expressões têm origem neste período do início da instituição das medidas de controle, que eram instituídas de uma forma bastante autoritária. A gente pode ver, essa é uma fotografia aqui à esquerda, de um hospital de campanha, montado para a gripe espanhola, no início do século XX no Brasil. Então, observem como, claro, a gente não podemos jamais dizer que o nosso cenário é o mesmo, mas é um cenário em que ainda é possível. Os slides não estão compartilhados, né? Só um minutinho, gente, que eu recebi uma... Eu estou falando aqui achando que os slides estão todos compartilhados. Que pena. Deu certo agora? Deu, agora deu. Deu? Tá bem, tá? Então, voltando um pouquinho para vocês verem essas imagens, porque eu acho importante a imagem dos miasmas com as doenças da lepra, varíola, malária, depois a praga, a peste bubônica e a AIDS, os nossos equipamentos, então, de proteção. Tudo certo? Ao mesmo tempo em que são desenvolvidas técnicas microbiológicas de diagnóstico,
o início do desenvolvimento das vacinas, mais à frente o desenvolvimento dos antibióticos, que vai fazer com que a medicina deixe de ter essa preocupação ambiental e passe, e sistêmica e maior, e passe a ficar voltada para o corpo. Este é um período em que outras dimensões do cuidado global em termos de qualidade de vida são também desenvolvidas. A primeira delas é o sistema de informação. Então, quando John Snow faz o mapeamento dos casos de cólera na Inglaterra, que é esse mapa no canto direito superior, começa-se a trabalhar e investigar de que maneira a distribuição das doenças no território pode levar ao conhecimento acerca de sua distribuição e, inclusive, da sua etiologia. Né? Então, foi o mapeamento de casos, o conhecimento da distribuição territorial que possibilitou a relação entre o cólera e um agente transmitido pela água. Né? Ao mesmo tempo, métodos de controle do ambiente, aqui à direita é uma brigada de combate à febre amarela em São Paulo, com vaporização das casas, dos domicílios, efetivização dos domicílios, e à esquerda os sistemas de esgotamento, tratamento de esgoto e de água. Tá? Então, quanto a gente começa a trabalhar então, com as doenças infecciosas de uma perspectiva de saúde coletiva e de que não basta o tratamento médico individual para controlá-las. É preciso uma política pública que articule a saúde, o ambiente e, mais adiante, como nós veremos hoje, a economia. Tá? O avanço da tecnologia médica levou a um otimismo exagerado no meio médico, inclusive com declarações como essa de Stanfield, em 1969, correspondente ao ministro da Saúde nos Estados Unidos, que dizia: é hora de fechar o livro no problema de doenças infecciosas. No entanto, evidentemente, essa informação não se provou verdadeira, porque a forma de vida das populações, as mutações, a variedade biológica dos agentes, a nossa interação com os agentes, a natureza e a limitação dos nossos procedimentos terapêuticos faz com que nós continuemos tendo doenças infecciosas, muitas vezes, às vezes endêmicas, epidêmicas ou pandêmicas. Então, desde 1970, mais de 1.500 novos patógenos foram identificados, 70% deles de origem animal, e entre eles algumas que estão colocadas aqui, que são do conhecimento de vocês, a peste, a SARS, H1N1, ebola e a Zika, em 2015, no Brasil. Então, entre os anos de 2011 e 2017, a Organização Mundial de Saúde identificou 1.307 eventos epidêmicos em 172 países, e esses são os que foram notificados e identificados. Cada vez que um evento desse é identificado mundialmente, uma medida de saúde coletiva, de saúde pública, é desenvolvida e articulada entre os diversos países. Então, em 2000 foi criada uma aliança para a vacina global. Em 2000 se cria também um alerta de crises globais e uma rede de respostas que é reforçada e fortalecida nos anos 2005, 2011 e 2017. Então hoje existem regulamentações médicas internacionais que regem a forma como os países se comunicam diante de um evento epidêmico. E é isso que possibilita, por exemplo, que nós tenhamos uma plataforma que todos vocês conhecem, que é a plataforma da Johns Hopkins. Essa plataforma só é possível ser atualizada em tempo real, porque a cada momento, a cada caso, em cada país, existe um sistema de notificação. E esses casos são identificados, acompanhados, organizados, agrupados e compõem uma base mundial. Então, existe uma inteligência de informação, de orientação, de suporte laboratorial que sustenta todas essas análises. E esse é um desenvolvimento que foi realizado no último século. Tá? E a gente observa e a gente vê um pouco, até às vezes, a primeira vez que eu vi esse mapa me assustou. Eu falei, mas tinha que ser, né, esse fundo preto com essas cores vermelhas, porque cada uma dessas imagens traz para nós, novamente, a representação dessa doença como uma ameaça e um risco iminente de morte que afeta muito a nossa subjetividade, como Danusa e Rosana vão abordar a seguir.
Então, hoje nós somos o epicentro da doença no mundo, já foi a China, já foi a Itália, já foi os Estados Unidos, o epicentro agora é a América Latina e principalmente no Brasil, com mais de 1 milhão de casos identificados, um número subnotificado que deve ser de 7, 8, 10 vezes maior, e 54 mil óbitos identificadas por Covid. E como foi comentado, isso sem contar as mortes que nós temos por síndrome aguda respiratória grave, muito provavelmente nós temos subnotificação também nos óbitos. A gente observa que, quando compara o novo coronavírus em termos de transmissibilidade, que é essa linha horizontal, e letalidade, que é a linha vertical, que o novo coronavírus tem uma transmissibilidade um pouco maior do que o resfriado comum, mas uma mortalidade muito maior. Tá? Uma transmissibilidade que é menor, bem menor do que o sarampo, mas muito maior do que a da gripe sazonal, por exemplo. Então, a combinação desses fatores, que é uma letalidade relativamente, uma transmissibilidade relativamente alta e uma letalidade também comparativamente à gripe aumentada, que faz desse novo vírus, novo coronavírus, uma preocupação. Tá? Então, voltando ao documento, esse é um documento, a maior parte da aula está baseada num documento da Organização Mundial de Saúde, publicado em 2018, que tratava da questão das epidemias. A pergunta é, será que a história vai se repetir novamente? E em 2018, esse estudo já afirmava, vai. Né? Um novo HIV, um novo ebola, uma nova praga, uma nova pandemia por influência, não são meras probabilidades. Seja transmitida por mosquitos, outros insetos, pelo contato com animais ou pessoa a pessoa, a única incerteza que nós temos é quando alguma coisa igualmente letal chegará. Tá? E o OMS alertava, o problema é, vamos demorar a reconhecer, essa epidemia vai ter acentuado impacto nas viagens e negócios e vai ser acompanhada de um misto de ansiedade, pânico e confusão, processo que será intensificado pela mídia, quase uma previsão. Tá? O documento também afirma que os desafios e fatores de risco para as epidemias no século XXI são diferentes do início do século e aponta 4 desses desafios principais. Primeiro, os nossos novos estilos de vida, em que a globalização se associou a um processo de periferização, de carência nas pobrezas, de carência e pobreza nas periferias, desmatamento, que leva ao desequilíbrio entre o ambiente natural e humano, aumentando a possibilidade das zoonoses, e migrações involuntárias, deixando milhares de pessoas mais vulneráveis à exposição a esses novos agentes. Então, nós observamos aqui como cada lugar vai ter sua forma de aparecimento. Esse é o estado do Amazonas, que foi um dos principais focos no Brasil, né, o foco inicial da doença, agora já com uma taxa mais baixa de letalidade, em que os casos acompanharam o rio Amazonas. O Amazonas é uma região de muita dificuldade de prover serviços de saúde, a densidade demográfica é baixa, a extensão territorial é muito grande, é impossível ter um serviço de saúde completo em cada uma dos vilarejos e populações ribeirinhas, o método de transporte é o rio. E o serviço de saúde é ofertado em Manaus. Então, isso ajuda a gente a entender um pouco por que Manaus teve taxas tão altas de casos notificados e mortalidade. O segundo desafio são as práticas de controle, e é essa dificuldade que nós estamos vendo hoje de manter um isolamento e distanciamento, né? Porque a quarentena as pessoas têm se contraposto ao direito de ir e vir. No entanto, o distanciamento e isolamento social ainda são a principal forma de controlar a epidemia. Esse é um estudo que tem aparecido muito, né, nas análises científicas e também na mídia, mostrando nos países nórdicos a diferença de mortalidade entre um país que adotou medidas restritivas de isolamento, que foi a Dinamarca, e também a Finlândia, a Noruega e a Suécia, em que o isolamento não foi adotado pela liberdade de circulação, e o número e a taxa de mortalidade foi o dobro em comparação aos demais países nórdicos. Aqui no Brasil, a gente também tem dificuldade de implantar a taxa de isolamento. Né? Essa é a taxa de isolamento em São Paulo, no início da epidemia, né, circulação normal, 20%, subindo para 30%, 50% de isolamento. Mas a gente não consegue aumentar essa taxa de isolamento para acima de 50%. Tá? E a gente observa que
os municípios em Laranjinha, São José e todo o Vale do Paraíba aqui estão numa faixa amarela de isolamento moderado. O ideal seria um isolamento acima de 50%. E a gente observa também, este daqui é um gráfico construído com os casos diários da COVID-19 em São José desde 24 de março. O isolamento foi instituído, a flexibilização da quarentena foi instituída em 2 de junho, e a gente observa um aumento na curva, né, depois do relaxamento das medidas de isolamento. Terceiro desafio, a globalização e a forma como a sociedade se desenvolveu é bastante desigual, e é preciso que se desenvolvam formas de oferecer para as pessoas o acesso à saúde e às necessidades básicas de vida. A gente tem visto algumas iniciativas importantes da sociedade civil que se juntam à saúde pública, por isso que a gente fala saúde coletiva, não é só o poder público atuando, mas é também a sociedade se organizando para resolver questões ligadas à pandemia. Sejam elas efeitos diretos, como, por exemplo, plataformas, médicos com trabalhos voluntários que têm feito teleconsulta, orientando em relação ao COVID, a missão COVID, seja em relação à segurança nutricional, que é um efeito colateral relacionado à diminuição da renda, né, decorrente do isolamento, sejam movimentos que se organizam em áreas de vulnerabilidade, como, por exemplo, favelas contra o coronavírus. E, por fim, o último desafio é o desafio da informação. Então, a forma como as informações se disseminam tem prejudicado a conscientização, que é fundamental para o controle da doença. E isso não só pelos meios de redes sociais, WhatsApp, mas também informações que são publicadas muito rapidamente pela comunidade científica. Então é muito bom que os estudos sejam liberados rapidamente para que a comunidade científica possa evoluir rapidamente no seu conhecimento sobre a fisiopatologia, a biologia, as medidas de tratamento do vírus, mas ao mesmo tempo ciência leva tempo. E quando a ciência é feita rápida e um trabalho é publicado sem revisão de pares, muitas vezes ele tem que ser depois reparado, né? E aí isso pode trazer informações, pode trazer efeitos bastante negativos para desenvolvimento de políticas e para orientação individual. Então, esses quatro fatores, novos estilos de vida, revisão das práticas tradicionais, reforço à equidade e solidariedade e combate à informação devem ser organizados em todas as quatro fases da doença. Na fase de antecipação, em que o vírus ainda não chegou, né? Na fase de contenção, quando a transmissão é localizada e a gente precisa testar, isolar e fazer medidas dirigidas. Na fase de amplificação, que é a que a gente está vivendo agora, estamos na primeira onda ainda, em que devem se adotar medidas de controle e mitigação. E, finalmente, na fase já do declínio, em que se busca eliminação e erradicação e a gente espera ter logo uma vacina, né, para poder, de fato, eliminar o vírus. A resposta à epidemia, portanto, é sempre complexa e envolve coordenação. O quadro é muito dinâmico, a gente faz planos a toda hora, com base nas informações, e esse plano deve ser feito de uma forma coordenada, baseado em dados, pensando em toda a rede de serviços. Não adianta eu ter leito de UTI se eu não faço diagnóstico lá na ponta, no consultório, na APS, se eu não tenho suporte de exames de laboratório, se um paciente grave não tem rede de transporte que possa ser levado para uma atenção especializada, e aí sim, evidentemente, uma atenção terciária com equipamento, medicamento, profissional treinado. Tá? A base de toda a estruturação desse sistema é a informação. É muito importante que a informação seja transparente. A gente deve falar, conhecer os números, ouvir, gerenciar os ruídos, lidar com as notícias que não são verdadeiras e fazer intervenções que tenham resultados em saúde. Então, a rede de cuidado deve envolver todos esses pontos. Comunicação e cuidado comunitário, uma atenção primária forte, né, no consultório, nas unidades básicas de saúde, com as equipes de saúde da família, o trabalho dos agentes comunitários, ligada com atenção especializada e profissionais capacitados e protegidos do risco ocupacional. Quando a gente sai de uma quarentena, quando a transmissão está controlada, ou seja, queda nas taxas de incidência, queda na taxa de mortalidade e uma taxa de transmissão de pessoa a pessoa menor do que 1. Quando
o município pode fazer gestão da clínica, ou seja, identificar os casos, testá-los, tratar e isolá-los bem como os seus contatos. Quando nós tivermos políticas de minimização de riscos, cuidar de práticas específicas para instituições de longa permanência e áreas de vulnerabilidade. Quando todas as escolas, universidades, trabalhos tiverem políticas de prevenção no retorno ao trabalho. Quando eu tiver políticas de minimizar o risco de importação dos casos nos nossos aeroportos, nas rodoviárias, no transporte marítimo. E, por fim, quando a nossa comunidade estiver educada, engajada e empoderada para adotar as novas normas de convívio, que envolvem, evidentemente, o uso de máscara, o distanciamento social, a higienização das mãos. Então, é preciso informação, cooperação, investimento em ciência, vigilância e fortalecimento dos sistemas de saúde. Como que nós estamos no estado de São Paulo? Nós tivemos o primeiro caso em 25 de fevereiro, temos hoje mais de 248 mil casos, que correspondem a um terço do país, e a doença se dissemina. As taxas diminuíram na cidade de São Paulo, aumentaram nas cidades do interior. O isolamento começou em 24 de março e tem sido repetidamente estendido, e a meta, como eu disse, era uma redução de mobilidade de 56%, e nós temos uma baixa testagem. O número de casos por dia, como vocês observam nesse gráfico, continua aumentando. E o número de óbitos, como se observa nesse gráfico também. Portanto, nós estamos numa curva ascendente. Quando nós dizemos que a nossa testagem no Brasil é baixa, aqui vocês têm uma ideia dos números. Testamos, em média, 63 pessoas a cada 100 mil habitantes. Vejam como é baixo comparado com Argentina e Paraguai, metade da taxa de testagem dos Estados Unidos, um sexto da taxa de testagem da Itália e da Alemanha, e mais de 10 vezes menos do que um país que teve um grande resultado positivo no controle da pandemia, que é a Nova Zelândia. A gente nem aparece no mapa como na taxa de testagem. Como o plano de São Paulo funciona? Ele combina os indicadores de saúde, de disseminação da doença, capacidade do sistema, testagem e monitoragem da transmissão, para orientar medidas para a economia e para a sociedade. E divide essas fases, né, de abertura em cinco, da fase 1 à fase 5. Aqui na região de São José dos Campos, né, estamos na fase 2 de controle. Tá? Esse é o mapa do estado de São Paulo, dividido nas suas 17 regiões, e nós somos o DRS, Departamento Regional de Saúde 17, que fica aqui, Cone Leste Paulista, pontinha do estado. Estamos na fase amarela, então, teoricamente, autorizados pelo estado a flexibilizar a nossa quarentena. O que isso significa? A gente observa aqui, São José dos Campos, esse é um dado de ontem, era o 13º município em número de casos no estado. Ah, nossa curva está ascendendo. Em marronzinho, nós temos aqui os municípios com mais casos em São Paulo, no estado de São Paulo. Região metropolitana, Via Dutra, a gente percebe que esses casos acompanham as estradas e as conexões. Tá? Então, onde tem conexão, o novo coronavírus está se disseminando. E esse é um problema, porque o que nos representa aqui no Vale do Paraíba é justamente o movimento da estrada, o movimento de pessoas, por exemplo, né, nas procissões de Aparecida, o movimento das procissões nas águas da Ilha Bela, o caminho que a gente pega por essa Via Dutra para ir trabalhar, para ir estudar todos os dias, tá? Nosso porto, né? E nós somos muito conectados entre nós, 39 municípios e também com São Paulo, Campinas e Rio de Janeiro. É um fluxo muito grande de pessoas, de produtos, e a gente tem nesses nossos municípios a concentração dos hospitais, tá? Que aqui em vermelhinho, azulzinho, são os nossos hospitais. Então, nós somos uma região muito densa, muito rica, muito heterogênea, com muito fluxo, e que tem hoje vivido um aumento de dados e de óbitos em todos os seus principais municípios, aqueles com mais de 50 mil habitantes. Aqui nós observamos, né, dos 39 municípios, 34 já têm casos identificados e todos eles com uma taxa de transmissão, um RT, acima de 1. Tá? Bem menor do que no início da epidemia, logo no comecinho de abril, mas a gente vê que ainda temos uma taxa de transmissibilidade alta. Esse é um estudo, eu estou terminando, tá, realizado pelo INPE, que
procurou ver quais são os nossos pontos fortes e fracos aqui na região. Então, coordenado pelo professor Miguel, trabalharam com a ideia que a gente tem ativos. Nosso sistema é preciso, para avaliar o risco, olhar os fatores domiciliares das famílias e da população, dos territórios, acesso ao água, esgoto e infraestrutura, e a organização do sistema de saúde, tá? Então, que envolve os leitos, SAMU, presença de respiradores e quem é usuário ou não usuário do SUS. Então, quando a gente olha os nossos municípios, a gente pode ver dois mapas diferentes aqui. Aqui à direita são os ativos territoriais. Então, olha como a gente tem... Nossa, está correndo aqui, né, minha gente? Espera só um minuto, está quase acabando, mas precisamos ir um pouquinho mais devagar. Ah, então aqui em vermelho, municípios que têm uma baixa taxa de saneamento básico e oferta de água. E aqui à nossa esquerda, os sistemas de saúde. Então, a gente olha Ilhabela, por exemplo, como um município que tem um bom sistema de saúde, mas que tem uma vulnerabilidade quando se considera o acesso, por exemplo, ao saneamento e à água tratada, que fazem toda a diferença no controle da Covid. Então, o que a gente mostra aqui? Que um município depende do outro. Tá? E a gente precisa pensar como região na hora de adotar as medidas de controle. Por quê? Porque nós temos municípios em que eles têm uma alta chance de disseminação da doença. Quando um shopping center abre em São José, eu posso fazer com que as pessoas que por ali circulem transmitam e levem esse vírus para os demais municípios da região metropolitana. Então, nós temos uma boa estrutura hospitalar que está dando conta de atender os casos na sua baixa, média e alta complexidade, uma taxa de mortalidade que nos preocupa um pouco e nos preocupa muito o momento da flexibilização no momento em que nós achamos que ainda é precoce. Então, essa era a ideia, né, a gente falar da saúde, de que maneira a Covid impacta a nossa saúde coletiva, de como a gente precisa pensar como sociedade, como política pública, para a gente poder retornar às nossas atividades, né? Então, estamos afastados da praia, estamos afastados do campo, estamos afastados do trabalho, estamos afastados do estudo. O que isso implica, o que isso traz de consequência para a nossa condução da vida cotidiana? E de que maneira o poder público pode e deve, então, trabalhar formas articuladas, compartilhadas com a sociedade civil para, de fato, proteger a saúde e a vida das pessoas. Então, é isso que eu queria falar. Desculpa se foi bastante corrido, mas espero que tenha dado para passar esse recadinho importante, que é o de vocês ficarem em casa. Ok? Obrigada, professora Paula, por trazer esse resgate histórico, né, das epidemias na saúde pública, a influência do território, dos hábitos de vida, a importância da sociedade civil e de uma rede de cuidado, e trazer os dados ali da nossa região. Né? Agora eu vou passar a palavra para a professora Danusa, falando da vulnerabilidade. Boa tarde a todos, obrigada a todas pelo convite, pela oportunidade de estar aqui com esse super time da Universidade Anhembi Morumbi. Eu vou compartilhar aqui a tela para podermos começar essa nossa breve conversa que teremos. Deixa eu me ajustar aqui, feito. Então, só me deem o feedback, por favor. Deu o compartilhamento da tela? Acho que foi. Bom, pessoal, então eu vou ter um tempinho de 20 a 25 minutos para conversar com vocês sobre o impacto psicossocial da pandemia pelo Covid-19. Vou trazer algumas reflexões. E quais são os pontos principais que eu vou abordar nessa fala? A pandemia pelo Covid-19 nos trouxe uma perturbação psicossocial
e nos evoca e nos convoca, então, a lidar com uma crise que é sanitária, uma crise de saúde pública, mas como a Paula já mencionou, é uma crise que afeta diversas esferas da nossa vida. O impacto específico dessa crise na nossa saúde mental, em termos de enfrentamento, vai ser abordado pela doutora Rosana logo a seguir, porque o foco dessa conversa comigo vai ser especificamente com a vulnerabilidade de alguns grupos específicos. É muito importante que o profissional de saúde, independente da área de atuação que esteja acontecendo, né, a sua atuação, ele esteja preparado já desde a formação para lidar com a ocorrência, inclusive, de futuras pandemias, né? Acho que isso já é algo que agora está posto. Então, é fundamental que a gente tenha espaços para conversar sobre vulnerabilidades. A gente já sabe do impacto global dessa pandemia, no sentido de uma situação ainda um tanto quanto desconhecida. O vírus, como um agente invisível e que trouxe de uma forma bastante evidente para a gente a nossa fragilidade. Aqui vou adiantar uma questão importante que provavelmente a doutora Rosana vai aprofundar, mas o quanto que a pandemia trouxe para a gente o lembrete da nossa mortalidade, da nossa vulnerabilidade, não só no plano do individual, mas também na esfera coletiva. E isso é um chamado, então, né, nos convoca para a reflexão e para a ação. Eu gostaria de conversar com vocês bem rapidinho sobre o conceito de crise. Crise vem do grego crisis, e que diz respeito a um momento de impasse, a um momento de decisão, a um momento em que precisa ser feita uma avaliação e que pode sim estar associada em alguma medida, a uma desorganização. Vejam esse quadro azul que está na tela e que define crise como um estágio temporário de desorganização pela incapacidade de lidar com uma situação utilizando métodos já conhecidos para solucionar problemas. Por ser uma situação inesperada, apesar de temporária, causa sofrimento e mudanças comportamentais, cognitivas e emocionais. E é disso que a gente está falando, né, gente? É isso que a gente está vivendo. A crise que estamos vivenciando por conta da pandemia do Covid-19, em termos de saúde pública, pode ser entendida em três etapas, dentro do que a literatura tem trazido nesse momento. Um período de pré-crise, em que, enquanto o Brasil tivemos tempo, né, de saber o que estava acontecendo pela experiência da China, né, em que deveríamos ter nos preparado e mensurado riscos e caminhos para lidar antes que a doença nos assolasse de fato. Nós tivemos, em alguma medida, algum tempo para ter um planejamento de propostas de intervenção. Enfim, a doença chegou aqui, estamos, como a Paula mencionou, somos o epicentro da doença no cenário mundial nesse momento, estamos então na fase aguda do enfrentamento da pandemia, em que o problema já está instalado e corremos sim um risco real de colapso de sistemas de saúde e funerário, entre outros. E isso nos torna bastante vulneráveis. Passada essa crise, porque ela vai passar, não é a primeira pandemia que o mundo enfrenta, ela vai passar, a gente não sabe quando, né? Vai depender dos nossos esforços no plano individual e coletivo, mas vai sim acontecer em alguma medida uma reconstrução, essa reconstrução social. Vamos em algum momento estar aptos para a retomada da vida, não sei o quanto a vida como antes, né? Fica aqui uma reflexão. E que valores que vão nortear essa nossa retomada? Algo para a gente pensar em como vamos construir esse futuro. Eu vou conversar um pouquinho agora, pessoal, com vocês, sobre, então, as políticas de cuidado que devem ser implementadas, que já estão acontecendo, não só aqui na nossa região, São José dos Campos e Vale do Paraíba, mas no plano nacional,
Mas é importante a gente ter como ponto de partida algo que a Paula já mencionou, que é bastante importante, de que somos um país atravessado por desigualdades como algo sistêmico. Essa desigualdade é estrutural. E isso posto, fica aí um desafio adicional para a gente oferecer uma resposta para as demandas que a pandemia trazem, de uma forma que articule saberes e práticas, considerando as diferentes necessidades de cada grupo populacional dentro da subjetividade que compõe cada um. E é importante a gente ter clareza de que não vai ser só o setor da saúde que vai contemplar e dar conta, né, das necessidades e das respostas, mas a importância de outros atores sociais, a importância da assistência social e de outras esferas da sociedade para a gente dar conta dessa complexidade que está aí posta. Uma reflexão importante que eu quero fazer com vocês é que a gente pode sim e deve aprender e ler e se beneficiar de diretrizes e protocolos internacionais de quem já enfrentou essa pandemia antes da gente, mas é fundamental que a gente tente adaptar cada proposta, cada medida, cada intervenção para o nosso contexto, para o nosso cenário, buscando construir caminhos e alternativas para a particularidade do nosso povo, da nossa cultura. E por que que eu estou dizendo isso? Porque a gente sabe que, diante das desigualdades, como eu já mencionei, tem um dado atual que nos conta que cerca de 14 milhões de pessoas vivem em favelas ou aglomerados subnormais no Brasil. E aí eu te pergunto como é que essas pessoas vão ter acesso à possibilidade de higiene, de condições sanitárias adequadas, saneamento básico, álcool em gel, máscara, né? A gente está falando de algumas necessidades que são anteriores a isso. Outro dado importante é que 33% das residências brasileiras não têm conexão com a internet. E aqui eu gostaria de falar da internet como uma estratégia de enfrentamento nesse cenário, né? O quanto que a internet nos permitiu estudar, trabalhar, mas mais do que isso, nos manter conectados uns com os outros, como uma medida de proteção à saúde mental de adolescentes, por exemplo, diante da pandemia. Então, uma lição que eu já deixo aqui é a importância do Estado, na medida do possível, né, e dos esforços que são movidos dia após dia, promover uma melhoria nas estratégias de proteção de renda, de proteção social, e amenizar as fragilidades que compõem o nosso país. Eu vou falar agora, pessoal, especificamente de alguns grupos específicos, com base, alguns dos materiais que eu usei para elaborar essa fala foram as cartilhas da Fiocruz. E eu gostaria de começar falando das pessoas que vivem em situação de rua, um grupo que não pode ser negligenciado. E aí convocar a importância e o reconhecimento das equipes de consultório de rua, que, dadas suas características, seus objetivos de atuação, a sua mobilidade, tem a possibilidade de ir até essas pessoas que estão vivendo nessa condição. E o importante seria, num primeiro momento, fazer o rastreio dos sujeitos mais vulneráveis. Quem são essas pessoas? Idosos, pessoas com alguma comorbidade, pessoas com algum quadro de imunossupressão, por exemplo. E, claro, identificando essas demandas, um passo importante a ser feito é articular essa demanda desse indivíduo, desse sujeito, com o fluxo assistencial de cada contexto, de cada município. A prática sanitária mais efetiva, mais adequada nesse contexto de pandemia seria o acolhimento institucional. O que isso quer dizer? Isso quer dizer abrigamento, o aumento do número de vagas em abrigos para essas pessoas. Não precisa ser abrigo propriamente dito, né? Pode ser, por exemplo, ginásios ou escolas dentro desse contexto particular que estamos vivendo e, claro, respeitando as normativas de biossegurança. Isso significa as práticas de distanciamento social. Uma reflexão que pode soar um pouco incômoda, mas eu acho que
é necessária é o quanto que nesse contexto os abrigamentos precisam em alguma medida ter uma prática de revisão e flexibilização das exigências em relação à permanência dessas pessoas em situação de rua no abrigo. Porque a gente sabe, né, não dá para a gente supor que por conta desse contexto de abrigamento, esse indivíduo que apresenta um consumo de álcool e outras substâncias vai diminuir o seu consumo simplesmente por estar abrigado. Essas pessoas também estão expostas ao estresse e a dificuldades, assim como todos nós. Então é importante construir estratégias para que esse abrigamento seja um espaço de cuidado, inclusive para esse sofrimento, que é o consumo de substâncias, o manejo de conflitos, e que seja um espaço de um cuidado mais amplo. Nesse sentido, além dos abrigos específicos, é importante que haja uma articulação do setor saúde com outros atores locais, além da assistência social e sociedade civil. Em que medidas, por exemplo, a gente sabe que com a diminuição do contato social, fecham os restaurantes, lugares em que essas pessoas poderiam ter acesso à comida, então tem gente passando fome. Então, seria importante ter uma mobilização para que essas pessoas pudessem ter acesso a alimentos. Isso é bem importante. E não é um favor, tá, gente? É importante que você tenha clareza na sua formação, seja da área que você for, se você estiver me ouvindo, não é um favor oferecer comida a essas pessoas. Isso é uma prática de política pública de cuidado. Outra estratégia importante a ser oferecida é o recâmbio, que é a possibilidade de alguns municípios financiarem o retorno de alguns indivíduos que tenham vontade e possibilidade de retornar às suas famílias. Além, é claro, da testagem em massa, algo que a cidade de São José dos Campos tem feito com essa população específica. Eu fico à disposição para qualquer dúvida que você tenha em relação ao grupo da situação de rua. Eu vou focar agora na população privada de liberdade. Eu me refiro ao sistema carcerário, ao sistema prisional. Pessoas, então, que estão no sistema prisional ou socioeducativo, dentro das pessoas que não estão em cadeias especificamente. A gente sabe que é um sistema que é frágil, é um sistema que está sobrecarregado, que em alguma medida expõe as pessoas que estão naquela condição a uma vulnerabilidade sanitária, em alguma medida violação de direitos humanos. Então, aqui de novo, existem problemas estruturais e que vão ser potencializados em decorrência da pandemia. Um exemplo que deixa clara essa questão é o fato de que a taxa de tuberculose na população carcerária chega a ser 35 vezes maior em comparação com a população em geral. E, de novo, aqui o óbvio precisa ser dito: assegurar a saúde e a vida da pessoa privada de liberdade é responsabilidade do Estado, uma vez que ela se encontra sob cautela estatal e não pode, por conta própria, se defender e buscar o acesso a um atendimento de saúde. Então, é responsabilidade do sistema prisional, daquela instituição, carcerários, todos os envolvidos naquela instituição, se organizar para identificar casos suspeitos, fazer o monitoramento de acordo com normativas que já existem e encaminhar, referenciar as pessoas sempre que necessário, permitindo que elas tenham dignidade. Um outro ponto que eu gostaria de destacar são as pessoas migrantes, refugiadas, solicitantes de refúgio e apátridas. São as pessoas que estão estrangeiras, acolhidas aqui no Brasil em alguma medida, mas longe do seu país de origem, independente da motivação. Essas pessoas podem, em alguma medida, estar com uma rede socioafetiva reduzida. Uma outra barreira e preocupação que a gente precisa estar atento é a questão do idioma. Essas pessoas podem não falar português e muitas vezes esses migrantes não sabem que no Brasil a saúde pública é um direito de todos e um dever do Estado. Então, essas pessoas podem não procurar os serviços de saúde diante de uma necessidade pelo simples desconhecimento, e aí cabe a nós oferecermos estratégias para acolher e cuidar também dessas pessoas que estão no nosso território.
Vou falar rapidinho também de outro grupo muito importante, que são as crianças. As crianças também sentem, algumas crianças também podem estar sentindo de forma importante o impacto da pandemia. A gente sabe que com o fechamento de escolas, por exemplo, muitas crianças tiveram uma mudança muito importante na rotina e nas relações interpessoais. É digno de nota que há um contingente numeroso de crianças que viam na merenda a oportunidade de se alimentar, um ponto importante a ser considerado. Adicionalmente, eu gostaria de lembrar que todos nós estamos atravessando, claro, o impacto financeiro, econômico decorrente da pandemia, e as crianças podem sim perceber isso acontecendo de uma forma bastante evidente, né, pelo comportamento, pela verbalização das pessoas na dinâmica familiar. Elas percebem que tem algo acontecendo, e daí a importância de um diálogo numa linguagem adequada com essas crianças e o oferecimento de uma escuta. As crianças também podem sofrer, sim, com o impacto de vivências como o adoecimento de alguém querido, a hospitalização ou a morte de alguém da família ou de uma pessoa próxima. E aí, nesse sentido, é muito importante a gente não fazer de conta que não tem nada acontecendo, né? O diálogo é sempre um bom caminho. Uma recomendação dentro desse tema específico, o quanto que a gente deve, dentro de cada caso, dentro de cada casa, de cada caso e cada casa, é lembrar que o distanciamento físico não pode ser sinônimo de distanciamento emocional. Que outras formas que cuidadores, figuras parentais vão ter para oferecer e acolher as necessidades emocionais das crianças, mesmo dentro de um contexto de distanciamento físico. Crianças podem sim apresentar reações emocionais e comportamentais diante do contexto da pandemia, e algumas desses sinais e sintomas apontados pela literatura são dificuldades de concentração, irritabilidade, medo, inquietação, o tédio tem sido bastante reportado, sensação de solidão, alterações no padrão de sono e alimentação. Super importante, pessoal, entender essas alterações, essas reações emocionais e comportamentais como adaptativas no primeiro momento. Elas são decorrentes de um contexto, em alguma medida está todo mundo sofrendo, né, um bocado por conta disso tudo, e é no caso a caso que a gente vai identificar a gravidade e a busca por uma ajuda especializada, a depender de como esse quadro evoluir. Mas no primeiro momento é absolutamente adaptativo se uma criança apresentar algumas dessas reações que eu mencionei anteriormente. Um lembrete bastante pertinente é o fato de que figuras parentais, cuidadoras, aqui vou falar especificamente as mães, as mulheres que cuidam dessas crianças, podem ter seu sofrimento potencializado pela situação de sobrecarga a que estão expostas no contexto da pandemia. Jornada dupla de trabalho dentro de casa, aulas remotas das crianças, e cuidar da casa e a faxina e limpeza, vocês sabem do que eu estou falando, a vida como ela é, e em alguma medida, e em alguns contextos, essa sobrecarga pode sim levar ao risco de práticas violentas e não educativas. Então, antes da gente julgar e culpabilizar essas mães, é importante que a gente ofereça acolhimento, escuta e ajuda. Isso sim é muito importante e vai diminuir a sobrecarga dessas lutadoras que estão por aí, em todos os lugares. Idosos, também um grupo que merece uma atenção especial. Os idosos que no começo da pandemia foram bastante estigmatizados, né? Importante a gente lembrar, enquanto um grupo que era o grupo que inicialmente, quando a pandemia começou lá na China, parecia que eles queriam morrer, né? Idosos que na nossa sociedade em especial tem um lugar social que cabe refletir, né? Qual que é o lugar que o idoso tem na nossa cultura, na nossa sociedade. Mas sim, é importante a gente lembrar que, por aspectos biológicos, eles podem ser, em alguma medida, mais vulneráveis ao impacto do Covid-19, mas a gente precisa também estar atento aos aspectos emocionais, sociais
relacionais e o quanto que os serviços de saúde estão preparados para lidar com a complexidade que cuidado idoso exige dentro desse contexto. A pandemia e o distanciamento social e todas as consequências que elas trouxeram para a sociedade podem sim trazer repercussões psicológicas para esses idosos. Existe a possibilidade de algumas perdas físicas no sentido de se o idoso perde a oportunidade, por exemplo, de fazer uma natação, uma fisioterapia, uma atividade que era necessária de reabilitação, isso pode ter um impacto dentro desse cenário, não podemos nos esquecer disso, mas aqui é na questão de custo-benefício, né, que precisa ser pensado. A gente precisa cuidar para que esse idoso, por conta do distanciamento social, não fique isolado. Esse é um ponto importante para a gente avaliar, principalmente porque no idoso, a solidão pode ter um agravamento nos quadros cognitivos e um agravamento em algumas condições de saúde, como práticas de autocuidado, por exemplo. Então, a gente precisa estar muito atento à rede de apoio e servir como rede de apoio para os nossos idosos, tanto na esfera pessoal como profissionalmente falando, estar presente. Quero aqui fazer uma diferença conceitual entre o distanciamento social e a solidão. A melhor forma de explicar isso é o fato de que a gente pode estar em uma multidão e se sentir sozinho. Então, não é o número de pessoas que está ao redor da gente que diz da qualidade da conexão que se estabelece. Então, é importante lembrar disso. Um bom amigo, né? Uma rede sólida, não importa por quantas pessoas ela seja composta, quanto maior a rede, tanto melhor. Mas não é porque esse idoso está sozinho que ele vai estar numa situação de isolamento. Mas toda ajuda e todas as redes e mãos e laços são sempre bem-vindas em se tratando do cuidado com os nossos idosos. Aqui, pessoal, eu vou focar rapidamente em um grupo que merece a nossa atenção. A gente está falando de nós, a gente está falando de vocês que estão assistindo essa live. Vocês são os profissionais do futuro, os profissionais da saúde do futuro. E é importante a gente refletir sobre o impacto que a pandemia pode estar tendo nessa importante categoria profissional. O profissional de saúde está exposto diretamente, em alguma medida, né, ao vírus, e aí a importância do oferecimento de equipamentos de segurança. A biossegurança precisa ser algo bastante valorizada nesse momento, e o quanto que isso não acontece em todos os contextos, expondo o profissional e os seus familiares a um sofrimento maior ainda, né, pelo medo de ser contaminado. A gente pode vir em algum momento, se já não estão enfrentar a necessidade de tomar decisões em relação àquilo que a gente chama de escolha de Sofia, quem vive, quem morre por conta da dificuldade de acesso a respirador e vagas aos serviços de saúde, a depender de como essa curva epidêmica funcionar. E isso pode expor muitos profissionais da saúde a um adoecimento, visto que isso é uma questão anterior a ele, é estrutural, de subfinanciamento, construído historicamente, mas que o afeta ali, naquele aqui agora, em que ele tem que tomar uma decisão rápida e que tem consequências de todas as formas que vocês possam imaginar. Então, profissional da saúde exposto ao adoecimento psíquico, seja pela fadiga por compaixão, seja pelos quadros de burnout. Então, um grupo que precisa de acolhimento, precisa de escuta, precisa de muito cuidado. O que é fundamental em termos de políticas de cuidado, além da escuta, é claro, cuidados de biossegurança, horas de descanso, o oferecimento de pausas durante os plantões, na medida do possível, remanejamento das equipes nas áreas de maior risco, oferecimento de suporte emocional e respeito aos seus direitos trabalhistas. Um grupo que merece ser muito bem cuidado para que possa cuidar da gente. Avançando mais um pouquinho, eu vou falar da temática da violência. A gente sabe que a violência é um fenômeno social, complexo e multifatorial. Não existe uma causa única para um comportamento violento. E a violência afeta indivíduos, famílias e comunidades. A Organização Mundial de Saúde entende atualmente a violência como um grave problema de saúde pública pelo impacto que tem
em muitas medidas. Os tipos de violência são diversos, não existe só uma forma. A violência pode ser perpetrada nas suas formas física, sexual, psicológica, além das formas de privação, abandono ou negligência. E nesse sentido, a literatura já traz alguns dados no sentido de que a Covid-19 potencializou um estado de tensionamento entre os sujeitos. O que, que a gente está vivendo? Nós, inclusive, saíamos para trabalhar fora de casa, convivia com outras pessoas, algumas distrações, e agora, na medida do possível, estamos mais restritos e isso pode... levar alguns desgastes de convivência em alguns contextos, e isso levou, a literatura já reporta, agravamento de casos de violência já previamente ocorrentes, além da emergência de novos casos de violência. Dados de literatura apontam que na China, onde tudo começou, né, em relação ao Covid-19, os números da violência doméstica triplicaram. Na França, foi reportado um aumento de 30% das denúncias, e no Brasil, a gente já sabe, isso é atual, um aumento de 50% das denúncias. Lembrando que no Brasil a gente padece da subnotificação, então a gente pode, infelizmente, inferir que esses números podem ser ainda maiores, o que torna o cenário da violência alarmante. É importante lembrar também que a violência, ela acontece de uma forma estrutural, então quando uma pessoa não tem acesso aos cuidados de saúde, quando ela tem seus direitos violados, quando ela passa por discriminação, isso é uma forma de violência estrutural e que está na nossa sociedade. Então a gente precisa cuidar para entender o fenômeno da violência como algo que está disseminado na sociedade de uma forma muito mais abrangente do que muitas pessoas podem supor. O trabalho é muito mais árduo do que parece. É a luta nossa. É importante lembrar que, além da notificação da situação de violência, se o profissional de saúde identificar um idoso, uma criança, uma mulher, alguém com deficiência, por exemplo, numa situação de violência, tão importante quanto notificar é cuidar dessa situação, né? Porque não adianta nada deixar aquela vítima de violência naquele contexto, dentro daquela mesma dinâmica e pronto. Precisa ter acolhimento, orientação, apoio, um cuidado intersetorial, um cuidado global, porque o fenômeno da violência é muito complexo, mas é algo que a gente precisa conversar sobre. Dentro das questões da violência, vou falar rapidamente sobre a temática do suicídio, lembrando que o comportamento suicida, ele acontece num contínuo, então começa com a ideação suicida, pode acontecer a ameaça do suicídio propriamente dito ou não, tentativa e finalmente o comportamento suicida propriamente dito. Nem sempre as pessoas deixam clara essa intencionalidade. Outros dados importantes, 51% dos casos de suicídio acontecem dentro de casa, então a gente pode imaginar como que pode estar esse cenário atualmente. Apenas um a cada três casos de tentativa de suicídio chega aos serviços de saúde, então a gente não tem acesso a toda a gravidade e complexidade desse problema de saúde pública. E um fator importantíssimo é o já estabelecido na literatura de que uma pessoa que fez uma tentativa de suicídio, ela está em risco de tentar o suicídio de novo. Então, essa pessoa precisa de cuidado, acolhimento, ajuda e contato com profissionais de saúde urgentemente. A gente também sabe do impacto que os transtornos mentais podem ter na ocorrência da tentativa de suicídio, algo que provavelmente a Rosana vai abordar um pouquinho mais adiante. E algumas medidas preventivas, então, que a gente precisa tomar na sociedade para prevenir a ocorrência do suicídio propriamente dito. Promover conexão, pessoal. Promover interação, fortalecimento de laços sociais. Lembrando que distanciamento físico não implica em distanciamento social. O que importa é a gente ter pessoas com quem a gente possa contar e relações e vínculos significativos.
Estressores financeiros são predisponentes, violência doméstica, consumo de álcool e outras substâncias são fatores que podem potencializar o sofrimento dos indivíduos, em alguma medida levando à ideação suicida e suas tentativas. Além de isolamento, sentimentos de aprisionamento, solidão como algo bastante importante. Estigma também é algo a ser considerado, a vivência do luto, a depender da vulnerabilidade de cada sujeito. E duas medidas importantes, o controle de acesso a meios letais já é documentado como uma medida de prevenção importante, além do papel da mídia, que é fundamental, na promoção de informações corretas e adequadas. A Paula, no começo da fala dela, a professora Paula mencionou o quanto que a pandemia pode ter um efeito importante na subjetividade das pessoas. A Rosana vai falar especificamente do luto. Eu só vou mencionar aqui o quanto que o Covid-19 escancarou a nossa fragilidade, escancarou a nossa vulnerabilidade. E isso é bastante importante, porque em alguma medida a gente está falando mais sobre a morte. E quando a gente lembra da finitude, a gente cuida mais da vida. Então, de alguma forma, há algo a ser refletido e um aprendizado com isso tudo aí. Eu vou deixar o luto para a Rosana aprofundar. E já estou caminhando para o finalzinho, pessoal. Eu quero destacar que estamos vivendo, em termos de saúde mental e psicossocial, estamos vivendo um momento de reações normais diante de uma situação anormal. A forma como vamos lidar com tudo isso e o cuidado que nós vamos oferecer a cada uma dessas pessoas que eu mencionei anteriormente, a população carcerária, migrantes, refugiados, crianças, idosos e assim por diante, vai depender de um pacto social, de uma ação coletiva. Do quanto que vamos respeitar os contratos sociais que deveriam estar sendo postos e sendo estabelecidos. Fica muito claro com essa pandemia a relação de interdependência que existe entre nós e é no plano do coletivo que a gente vai cuidar uns dos outros. Então, precisamos sim reorganizar serviços, reorganizar a nós mesmos e, em alguma medida, cuidar uns dos outros, principalmente desses grupos tão vulneráveis. A proposta em termos de serviços de saúde mental e psicossocial feita atualmente está dentro dessa figura que eu trago agora. Então, na base, a gente precisa pensar em serviços básicos de segurança, então, boas práticas humanitárias, segurança, abrigo, acolhimento, proteção da dignidade. Num segundo momento, um fortalecimento de apoios comunitários e familiares. Lembrando que aqui família é quem a gente escolhe, né? E medidas de apoio e rede social é o mais importante. Apoios específicos para alguns grupos que precisam de ajudas específicas, e aí fundamental lembrar a importância ímpar da atenção básica à saúde, atenção primária como elo de ligação entre o serviço de saúde e a comunidade, então valorizar bastante os agentes comunitários de saúde como protagonistas na identificação de algumas demandas específicas. E aí sim, o referenciamento para serviços mais específicos, a depender do sofrimento psicológico que cada pessoa apresentar. CAPS, por exemplo, a gente tem vários CAPS aqui na cidade de São José dos Campos, que estão atendendo, por exemplo, na forma de teleatendimento. Os profissionais de saúde mental estão se adaptando a essa nova realidade para continuar cuidando de uma demanda que está cada vez maior por conta da pandemia. Para encerrar, pessoal, eu vou encerrar minha fala com três imagens. Eu vou começar com essa imagem que é o autorretrato da gripe espanhola, essa pintura, essa obra incrível feita pelo Munch em 1919. E aqui fica o lembrete de que não é a primeira pandemia que a humanidade atravessa, é a primeira pandemia que nós estamos atravessando. Ela vai passar. A depender dos nossos esforços. Quero pensar aqui com essa segunda imagem a importância da gente respeitar a autonomia
das pessoas. Uma população que é muito cara para mim são os idosos. É, respeitar a autonomia desses sujeitos, que eles continuem sendo protagonistas das suas histórias, desmistificar alguns tabus e criar formas. Aqui é um chamado para a gente ser criativo, para que a gente possa estar perto, conectado, mesmo que não tão perto quanto a gente gostaria. Um chamado para a nossa criatividade. E para terminar, com a palavra esperança, parece que está tudo escuro, parece que está sem caminho, parece que está sem saída, mas a gente precisa acreditar nos nossos esforços individuais e coletivos de buscar uma luz e uma lição no final disso tudo. Eu fico à disposição para qualquer dúvida que vocês tenham para o debate posteriormente. Agradeço por esse espaço. E até mais. Obrigada, Danusa. Um prazer para a gente, né, essas reflexões maravilhosas e trazendo também proposta e rede de apoio. Né, professor Lucas Caldeira, palestra dele, mesmo uma. Um roteiro, né? Essa foto aí no final, como a gente. As pessoas. Bom, eu vou passar agora a palavra para a doutora Rosana. Boa tarde a todos. Queria agradecer o convite das minhas colegas para estar aqui hoje, fazer parte desse grupo incrível de trabalho e para falar desse tema. E que nos é tão atual e tão caro para todos nós, né? E que traz para nós tantas reflexões. E na fala da Paula e da Danusa, um conteúdo incrível para que nós todos possamos pensar e possamos refletir sobre cada um dos aspectos que elas trouxeram. A minha fala está muito voltada para muitos dos temas que elas trouxeram aqui, e talvez fazendo aí um passeio por tudo que foi dito, aprofundando um pouco nas questões ligadas à saúde mental. Eu vou pedir a gentileza da Paula, que está me ajudando aí no compartilhamento da minha tela, da minha apresentação, para compartilhar aí o slide. Paula, por gentileza. A minha fala acho que você está no último slide. Aí. Eu tenho uma fala breve e eu quero abrir um espaço para que nós possamos conversar sobre muitas das coisas que estão refletidas aqui na minha fala hoje, né? Conversei bastante ontem com a Danusa sobre como nós dividiríamos nossos temas, né? E aí pensei falar um pouco sobre alguns aspectos ligados ao que afeta a nossa saúde mental nesse momento da pandemia. Eu acho que pandemia, para alguns de nós, embora na história já tenha havido outros momentos, né? Então não é a primeira e não será a última, com certeza. Para muitos de nós, ela é muito única, e nesta forma e com essa intensidade, é nunca antes vivida, então trouxe um impacto muito grande, né? E está trazendo muitas reflexões e muitos sentimentos, né?
E aí vem essa questão assim, quais são as questões que estão nos afetando tanto nesse momento? Eu dividi em quatro eixos aí, né, para discutir com vocês. O primeiro deles está ligado à questão do estilo de vida. Então, cada um de nós tem um estilo de vida, tem um jeito que estava vivendo, um jeito que vive. E isso está diretamente ligado às nossas características, à nossa personalidade, e estava muito adaptado ao mundo como ele estava. E quando, no dia lá, 24 de março, alguém disse para tudo, isso teve um impacto na vida de cada um. E o impacto que teve e como nós reagimos vai depender exatamente do estilo de cada um, da personalidade de cada um e do que cada um vem vivendo e da forma da habilidade de enfrentamento de cada um. Eu destaquei aqui algumas questões que no meu entendimento e nas minhas discussões, nas minhas leituras, têm oferecido alguns pontos de atenção. Um, que a Danusa já falou na apresentação dela, é a questão da solidão, né? E da solidão, não aquela solidão de quem vive só, de quem escolheu viver só e vive muito bem só. Consegue se fazer companhia. Ele é um indivíduo que, assim, ele não se sente só. Ele tem por escolha uma vida só. Mas isso não significa que ele está mal. Ele vive bem sozinho. E ele sai para fazer as coisas que ele tem que fazer, e ele vai e volta, e isso não o afeta, né? Só que ele tinha um estilo de vida que fazia com que ele tinha condição de estar só, mas estar acompanhado quando ele fazia esta opção de estar acompanhado. Quando veio a pandemia, talvez ele tenha perdido esta possibilidade de se juntar, né? E ele teve que encontrar outras formas de se juntar. Para alguns indivíduos, isso foi muito tranquilo. Ele encontrou a internet como forma de se juntar a outros, ele encontrou o WhatsApp como forma de se juntar a outros. Mas tem um grupo de risco aí que não conseguiu fazer isso. De pessoas que realmente ficaram sós e, nesta solidão, sem recursos, que não conseguiram encontrar recursos, estão adoecendo mentalmente, né? Ou estão encontrando outros meios de cuidar dessa solidão, através do abuso de álcool, ou de outras drogas, ou de medicações, enfim. Então, esse é um grupo de risco, né? Para além desse, outro grupo de risco é o grupo de pessoas que já utilizavam, já eram abusadores de álcool, né? E que, com o recolhimento, com essa condição de estar em casa, intensificaram o uso de álcool e o uso de outras substâncias, pela própria impossibilidade, pela própria sensação de aprisionamento que a pandemia trouxe, né? Então, estilo de vida é algo que foi um desencadeador de adoecimento mental. Estou destacando aqui algumas coisas. Outras questões também estão aqui nessa situação de estilo de vida. Pessoas que tinham hábitos de ir aos shoppings com frequências, hábitos de estarem muito tempo na rua. Eu tenho feito muitas reuniões com alguns colegas e tenho ouvido coisas do tipo, assim, os idosos na rua, né? Então, a Danusa estava falando muito dos idosos, né? A gente tem um termo que é os envelhecentes, né? Eles não estão conseguindo ficar em casa, é um grupo de risco,
né? Porque o isolamento social, o distanciamento social para eles está sofrido. Então, eles estão se aventurando indo para as ruas. Outro dia eu estava no supermercado e tinha um casal de idosos que, assim, eles se apoiavam um no outro para andar, tamanha dificuldade que eles tinham. E estavam os dois no caixa do supermercado enchendo as sacolinhas de coisas, né? E aí eu pensava, o que estes dois estão fazendo nesse supermercado, né? Mas a dificuldade, de fato, de permanecer em casa, tá? Bom, outro fator de agravamento ou de desencadeador aí de um adoecimento mental, os medos. O medo por si só, ele já é um fator de forte adoecimento mental, né? Nós que trabalhamos na clínica psicológica, não é raro, nós atendemos pessoas que quando sentam na nossa cadeira, no consultório, a palavra que vem é tenho medo, né? E os medos são diversos. Nesse momento, a Paula falou disso, medo do vírus, né? Medo do vírus. E ele é invisível, ele está em todos os lugares, né? Então, o medo do vírus ficou algo assim absurdo para muita gente, persecutório para muita gente, né? Medo de morrer. E aí, assim, tem um dado real, muito bem apresentado pela Paula, das estatísticas, da curva que se aumenta a cada momento. Tem a mídia que favorece muito esses dados alarmantes, né? Tem uma necessidade de informar para que as pessoas se cuidem, porque tem muita gente que não está levando a sério, né? Mas isso intensifica muito o medo de quem já é, por si só, pessoas que sofrem de medo. Medo de perda de emprego, medo de ficar desempregado, medo de perder a renda, medo de passar fome, medo de ficar numa situação de vulnerabilidade. Medo do futuro, medo de pensar como é que vai ser amanhã, quando é que vai acabar essa pandemia, vai acabar? Cada vez que tem um pronunciamento do governo e ele diz não vamos voltar, tanto é que tem uma forçação para que volte. E eu fico pensando que essa forçação, às vezes, é uma ilusão de que voltar pode significar a pandemia está melhorando, né? Por um alívio, uma certa ideia, uma certa ilusão para aplacar um pouco o medo, porque o medo é muito paralisante, o medo é adoecedor, né? Então, quando a gente fala de medo, a gente está falando de luto, né? Como bem disse a Danusa, a gente está falando das nossas perdas, medo de perder coisas, que é o que a gente vai falar daqui a pouquinho, a gente também está falando das vivências de luto. E falando de luto, a gente está falando de perdas. Quando eu falo de perdas, eu estou falando de medos e perdas de pessoas, né? Então, da morte propriamente, perdas de pessoas pela morte. E aí hoje nós temos muitas famílias, e não é raro a gente encontrar uma pessoa hoje que não tenha perdido alguém pela Covid, né? Então, essas pessoas estão vivendo um luto, né? E isto é, sim, um momento
muito difícil e que numa situação de vida sem a pandemia, longe da pandemia, por si, já é uma dificuldade a ser enfrentada, só que quando você está dentro de uma situação normal, você tem uma rede de apoio muito mais ampla, porque você tem um mundo em funcionamento dentro de uma situação, vamos colocar aí, normal, né? Então você tem redes de apoio, mas viver um luto como as pessoas têm vivido, então vamos pensar que no luto é necessário que se cumpra alguns rituais, então vamos pensar o luto pela perda de alguém. Como é que a gente trabalha com a questão do luto? A gente trabalha pela vivência da perda propriamente. A gente fala chorar o luto de alguém. O que é chorar o luto de alguém? É poder cumprir o ritual da morte, né? Fazer um velório, chorar, receber as pessoas para executar este velório por algumas horas, né? Receber amigos, parentes que vão ali amparar as pessoas que perderam alguém significativo, né? Fazer uma missa de sétimo dia para quem tem uma religião católica, por exemplo. Chamar um religioso, seja qual for a religião. Tem um ritual. Ritual esse que a pandemia impediu. Como é que as pessoas estão sepultando os seus mortos? Simplesmente de um dia para o outro, de uma hora para outra. Eu tenho uma paciente que perdeu o pai. E ela, às 14 horas, foi chamada no hospital e às 17 estava enterrando o pai. E correndo, porque ia fechar o cemitério e não podia anoitecer sem que o corpo do pai fosse sepultado. Ela e a mãe sozinhas, né? Então, que tempo teve esta pessoa para chorar este luto? Então, é uma vivência abreviada. E isto, sim, é desencadeador de um adoecimento. Vai depender de alguns fatores, características de personalidade, aspectos psicossociais, rede de apoio, né? História pregressa do indivíduo, né? E condições outras ambientais aí que a gente pode elencar. Então, isso é muito sério. Quando a gente está falando de uma pandemia, todos esses são aspectos de saúde mental que a gente vai precisar olhar e cuidar. E aí, quando a gente não está falando de perdas ligadas à morte propriamente, mas ligadas a perdas de relacionamentos. Então, assim, quem estava namorando e agora, assim, era alguém que conheceu recentemente, agora distanciou, né? E está... por vídeo, por WhatsApp, né? E aí gera aquela insegurança de assim, será que vai durar? Será que vai, né? Pessoas que namoravam, pessoas de outra cidade que se viam e que não estão podendo viajar para se ver. Então, medo de perder estes relacionamentos, né? Outros distanciamentos de relacionamentos que são mais, eu diria... cristalizados, mas mesmo assim, existem aí separações, né? Então, netos e avós, pais e filhos, sobrinhos com tios, então existe aí um distanciamento, né? Que está envolvendo uma perda temporária de alguns tipos de trocas aí desses relacionamentos. Outras perdas, liberdade. A liberdade de ir e vir, né? Quem é que não está vivendo aquele ritual de sair e voltar para casa, pensar para sair, né? Você sai e quando você volta, tem toda aquela asepsia para fazer, né? Dos pés à cabeça. E você pensa assim, vou na farmácia. Aí você fala, ah, quer saber? Não vou não. Porque lavei o cabelo ontem, vou ter que lavar tudo de novo, né? Então... aquela liberdade, né, de ir e vir, isso afeta, né? E afeta alguns mais do que outros. Perda de privacidade. Como psicólogos, né, Danusa, a gente sabe disso. Eu tenho atendido os meus pacientes online,
alguns deles vão para dentro do carro para poder atender, né? Porque não tem onde falar, eles querem ser atendidos, mas assim, alguém pode escutar. Então, o que eles falam? Ai, peraí, eu falo, posso ligar? Peraí, que eu vou... Aí vai lá para o carro para poder fazer o atendimento, né? Para garantir o quê? Privacidade. E eu estou falando isso de uma coisa mais assim, mas tem toda a questão da privacidade do dia a dia dentro de casa, né? Falamos de perdas de emprego, perdas de qualidade de vida, né? E qualidade de vida aqui tem, é um espectro amplo demais, porque assim, a gente vai desde um passeio, um treino físico, né? Um tratamento médico de rotina, como ir ao ginecologista de rotina, que muita gente parou de ir, porque não, né? Então, isso é qualidade de vida. Ir ao cabeleireiro, fazer as unhas, coisas básicas, né? Que são perdas. Então, nós estamos falando de perdas mais significativas, até aquelas que parecem ser mais irrelevantes, mas que afetam o indivíduo como um todo, né? E eu vou falar de uma perda que eu acho que é, assim, de todas, a que representa o maior ponto de atenção para a gente, que é a perda do sentido de vida, que pode levar o indivíduo a um ponto de adoecimento, que pode levar, inclusive, ao suicídio. E o que é o sentido de vida? É. Se nós não prestarmos atenção, o sentido de vida pode nos levar a um adoecimento muito severo, porque nós estávamos num ritmo e numa trajetória com objetivos. Isso é o sentido de vida, para onde vou e para que vou, né? E quando vem a pandemia e tira o chão debaixo dos seus pés, porque agora você não sabe se o seu emprego vai permanecer, se os seus filhos vão continuar a ir para a escola, se o mundo vai voltar a ser o que era antes, se esse novo normal é um normal que se adapta a você, você precisa tomar muito cuidado e refazer o seu sentido de vida rapidamente. Porque se você perder o seu sentido de vida, você vai entrar num quadro de depressão. E aí você pode realmente adoecer. Bom, falando de sobrecarga, nosso quarto pilar aí de saúde mental. Sobrecarga de trabalho, a gente está falando de home office, para quem não perdeu o seu emprego, né? E aí, quem faz home office sabe muito bem que o trabalho triplicou, porque o home office não tem horário, né? Ele é de manhã, de tarde, de noite, ele é sábado, domingo, é feriado, tá? Então, não preciso detalhar aqui. Sobrecarga emocional, Danusa falou muito bem, né? Eu não vou puxar a sardinha para o lado das mulheres, mas acho que elas têm uma sobrecarga significativa, porque tem os filhos, tem a cozinha, tem, né? Aquelas que tinha uma funcionária, na maioria das vezes dispensou por conta da própria proteção em relação ao vírus. Então, ela, no começo da pandemia, eu me coloco nesse lugar, no começo da pandemia, pensei assim, melhor dispensar, porque a gente fica mais seguro, e acho que eu dou conta do negócio. Hoje, eu penso assim, que bobagem que eu fiz. Já estou prestes a arrancar os cabelos e... Porque foi demais, tá demais, né? E tem uma sobrecarga emocional que a gente não percebe, ou talvez a maioria não perceba, que é assim, é conviver com as minhas manias, a minha personalidade, a mania do outro, a personalidade do outro, mais a do outro, mais a do outro, mais a do outro. Que antes, cada um às 7, 8 horas da manhã, partia para os seus destinos e reencontrava em algum horário, e a gente convivia ali algumas horas e eram aceitáveis. Agora, a gente fica 24 horas por dia olhando a mania do outro, como ele usa o banheiro, como ele usa a cozinha, como ele bebe a água, como ele bebe o café.
E aquilo vai criando um negócio, né? É uma sobrecarga, que tem a ver com a relação da convivência familiar. Tudo isso está ligado à saúde mental. Pode passar o próximo, por favor, Paulinha. Quais são os principais riscos do adoecimento mental? Então, eu listei algumas das principais doenças mentais que nos acometem nesse momento. Ansiedade, né? Ansiedade por tudo que eu já falei, né? E a ansiedade, ela pode ser um sintoma de ansiedade, que vem e vai, como ela pode ser uma ansiedade que fica por crises permanentes, né? E ela pode ser a retomada de um quadro ansioso vivido um dia e que foi renovado agora em função da pandemia. E aí precisa ter muita atenção, porque ele pode ter sido tratado e ele está se renovando agora, né? Os transtornos de pânico, né? Especialmente em função dos medos que a própria doença traz nesse momento. Os medos de morrer, medo de ser contaminado, né? Pode estar muito vivenciado o medo mesmo de perder o emprego, enfim. Os transtornos obsessivos compulsivos. Tem muita gente perguntando como lidar com essa questão agora, que tem que lavar a mão toda hora, que tem que cuidar da limpeza, que tem que... É um ponto de atenção para quem já teve, né, está em remissão de sintomas, ou para quem tem um pezinho lá, não tem um transtorno propriamente, mas tem comportamentos importantes, né? Mas não vamos adoecer todo mundo, né? Ou patologizar, como a gente diz, né? Às vezes a gente é só extremamente cuidadoso. Isso não significa que eu adquiri TOC, que é o transtorno obsessivo compulsivo, tá? O TEPT, que é o transtorno do estresse pós-traumático, a gente vai ver muito. Infelizmente, a gente vai ver muito. Especialmente nos profissionais de saúde, né? O TEPT, ele vem muito da vivência, das memórias do que foi vivido. Ou de uma situação, de uma iminência de morte. Então, para quem viveu esta possibilidade de quase morte, ou para quem viu alguém viver, né? Então, por isso eu falo dos profissionais de saúde, ou de alguém que perdeu alguém, ou de alguém que passou pela Covid e passou pela sensação de quase morte, né? É um transtorno bastante comum que vai se evidenciar 2 a 3 meses após a vivência traumática, né? E ele cursa com sintomas de ansiedade e depressão. A depressão propriamente, né? E o suicídio, tá? Que aumentou significativamente as taxas nesses últimos 2 meses, tá? Por quê? Porque as pessoas não estão tolerando exatamente o que eu discuti no slide anterior, as vivências ligadas a própria situação da pandemia e muitas vezes a questão da perda do sentido de vida, né? E um ponto que eu quero destacar é essa questão das ondas das pandemias. Muitos autores falam disso, né? Que as pandemias, elas cursam normalmente por ondas, né? E não são as ondas do vírus. Eu estou falando aqui das ondas das experiências humanas diante da pandemia, tá? Então, a primeira onda são as vivências da morte pela própria doença. Então, nós estamos vivendo as mortes pela Covid agora, né? Quando tudo isso passar, nós vamos viver as mortes pelas doenças que não foram tratadas em função da pandemia. Então, é aquilo que eu estou falando. Hoje está todo mundo com foco na pandemia, e muita gente não está cuidando da diabetes, da hipertensão, não foi ao ginecologista, não fez check-up, e aí vem as mortes em função dessas doenças.
E a terceira onda são as mortes por suicídio em decorrência das vivências da pandemia, né? Que é exatamente esse público que não foi cuidando desses quadros de ansiedade, depressão, em função de tudo aquilo vivido na época da pandemia, seja perdas de pessoas, perdas de emprego, perdas de status social, equipes de saúde que perderam seu status de cuidadores, de pessoas que salvaram vidas ou que não salvaram vidas, né? E que vão perder esse lugar de destaque dentro da sociedade e que também vão ter um impacto de tudo isso e muitos não vão suportar essa situação. E aí vem o alto índice de suicídio, né? Pode passar o próximo, por favor? E aí, caminhando do meio aqui para o final da nossa apresentação, pode passar o próximo, Paulo? Eu gosto de falar de duas situações que é assim. A gente tem duas condições de cuidar. Uma é prevenir o adoecimento, que eu entendo que ela tem um cunho um pouco mais passivo, embora ela seja ativa, porque é um foco de prevenção. E um outro mais ativo, que eu gosto mais, que é promover saúde. Das duas formas você está cuidando. Só que um tem mais ação, tá? Então, a fase de prevenção, ela é muito importante, né? Que é assim, o que não fazer. E aí, quando a gente vai na internet, tem uma lista gigante de coisas, né? Então, assim, o que você não deve? Se você tem ansiedade, não fique olhando o noticiário de quantas pessoas morreram, de quantas pessoas estão contaminadas. Não faça isso. Isso vai aumentar a sua ansiedade. Isso não colabora com a sua saúde mental, né? Previna o adoecimento, se proteja, use máscara, lave as mãos, faça exercício físico, né? Preserve os seus relacionamentos, né? Evite nas suas reuniões, nas suas lives com seus amigos, falar sobre a Covid. Use esses momentos para falar de coisas boas, de perguntar como eles estão, o que estão fazendo, que filmes assistiram, e etc, etc, né? Evite assistir filmes de violência, de mortes, de... Essas são as formas de prevenção. Mas o que é que a gente pode fazer para promover saúde? Para melhorar esse momento, né? E aí eu dividi em dois pontos que para mim são muito importantes, que é olhar e observar e desenvolver comportamentos resilientes e comportamentos de habilidades sociais. Comportamentos resilientes favorecem a gente desenvolver flexibilidade para superar conflitos e situações difíceis, tá? Ele engloba 8 áreas da nossa vida. Ninguém nasce resiliente, a gente se torna resiliente. Sentido da vida é uma área da resiliência, né? Então, eu preciso ressignificar o meu sentido de vida. Então, não adianta eu dizer assim, puxa, agora com a Covid, meus planos foram por água abaixo. Eu preciso dizer assim, eu tinha um projeto antes da pandemia, eu preciso ressignificar meu projeto. Peraí, deixa eu pegar um caderno aqui e olhar que o meu projeto era assim. Agora acho que eu vou ter que mudar isso aqui. Isto é trabalhar com resiliência. Tem uma frase que é assim, você vai chorar ou vai vender lenços? Né? Às vezes é fácil falar, parece. Mas é uma questão de ação. É uma questão de você começar, né? Análise de contexto é outra área da resiliência. Ao invés de eu olhar e falar, isso está tudo ruim, eu preciso desenvolver flexibilidade, isso é rigidez. Eu olhar e falar assim, nossa, que horrível essa pandemia. Nossa, que fim de mundo. Isso é rigidez. Flexibilidade é olhar e falar assim,
Vamos ver o que dá para fazer em tempos de pandemia? Nossa, agora nós estamos aqui nessa casa, nós quatro. Gente, nós vamos ter que arrumar alguma coisa para a gente se suportar aqui dentro. Ô, fulaninho, você é muito espaçoso, amigo. Vamos conversar. Você precisa de mais espaço, né? Tô vendo. Vamos pensar como é que a gente vai conviver aqui? Isso é flexibilidade, isso é resiliência. Tá? Isso também é habilidade social. É, se eu estou vendo que o meu irmão precisa de mais espaço, eu preciso entender por que ele precisa de mais espaço. Preciso conversar com ele. Isso é comunicação, isso é habilidade social. Né? Então, é sair da zona de conforto. Eu tenho dito para os meus pacientes que é assim, nós não vamos poder mais ficar utilizando as mesmas ferramentas. Quem utilizar as mesmas ferramentas e ficar agarrado com elas, vai sair dessa, com essas ferramentas inutilizadas. Elas não vão servir para o novo mundo. O novo mundo requer novas ferramentas. E estas novas ferramentas a gente precisa construir agora. As nossas ferramentas, aquelas que a gente tinha, elas não servem mais. Elas não dão conta mais de cuidar das coisas que a gente cuidava. A gente precisa de novas ferramentas. Isso é trabalhar com promoção de saúde mental. Isso é ação. Isso não é ficar parado, né? Fazendo prevenção de saúde mental. Isso é promover saúde, qualidade de vida. E precisa começar. Pode passar o último, por favor? Vou fechando, porque nosso tempo está acabando e eu quero conversar. Então, assim, todo mundo tem falado do vai passar, né? E vai passar mesmo, né? Mas o meu objetivo é que, assim, deixar para vocês uma mensagem que vai passar, mas será muito bom que nós estejamos vivos e saudáveis fisicamente e emocionalmente, porque senão a gente não vai conseguir reconstruir. E a gente precisa reconstruir, né? A partir do que ficou, a partir do que vai ficar. Então, o que vai passar, vai. Mas vamos ficar bem para a gente poder reconstruir? É isso. Obrigada, gente. Estou à disposição para a gente conversar um pouquinho a respeito desses tópicos aqui. Obrigada, doutora Rosana. E agora a gente vai para as perguntas, tá? Então, tem uma pergunta que direcionada para a professora Paula. Sabe, uma pesquisa em Porto Alegre na qual foi identificado coronavírus no esgoto. Qual seria a explicação para isso? Estava sem áudio, pronto. Interessante, depois de a gente ter essa fala toda sobre saúde mental, subjetividade, a gente voltar a falar do vírus, a transmissão, né? A gente tem que fazer uma mudança mental aqui. Mas então, uma coisa a gente precisa identificar, uma coisa é identificar o vírus, a outra é o vírus transmitir a doença. Né? Então a gente lembra que a COVID, o SARS-CoV-2, é um vírus que causa uma doença sistêmica. Lembra que pode ter até dor abdominal, diarreia associada, então o vírus está presente no nosso organismo e pode ser excretado. Mas outra coisa é, esse vírus encontrado no esgoto, na água não tratada, transmitir a doença para outras pessoas, e isso ainda não foi comprovado, tá bem? Então tem estudos, isso não foi só no Brasil, mas também na China, na Europa, o vírus foi de fato encontrado no esgoto, principalmente quando ele não é tratado. Essa é uma preocupação no Brasil, porque pode haver uma grande exposição, e estudos estão sendo feitos, mas até o momento não há nenhuma evidência de transmissão fecal-oral. A transmissão, ela é interpessoal, né? Então, por enquanto, é ficar atento e aguardar os estudos. Obrigada. Agora para a doutora Vanusa.
falar um pouco sobre as pessoas autistas nesse momento tão delicado da rotina deles. Obrigada, Juliana. Rosana, fique à vontade para a gente propor juntas uma resposta, mas eu entendo que, assim, as pessoas que têm alguma deficiência, alguma dificuldade de entendimento, déficits cognitivos, pessoas com demência, deficientes intelectuais, autistas, por exemplo, são pessoas que podem, sim, sofrer bastante com o impacto dessa pandemia. E os cuidadores também podem vir a ter uma sobrecarga adicional. Na medida do possível, acho que é importante que seja feita uma adaptação das intervenções que aconteciam nos serviços que esse paciente era acompanhado na questão domiciliar, diante do distanciamento social. Muito diálogo, muito apoio para entender que essa pessoa pode ter uma vulnerabilidade adicional nesse contexto. Se a gente, que entende tudo, está sofrendo, imaginem as pessoas que em alguma medida podem apresentar uma dificuldade adicional de compreensão da complexidade desse cenário. Então, foco no cuidador, e o que eu sugeriria? Que essas instituições que cuidam de autistas, de pessoas com deficiência, se mantenham próximas por teleatendimento, oferecendo adaptações para as atividades em casa. Rosana, completando. Eu acho muito importante isso que a Danusa falou, e assim, especialmente para os autistas, manter a rotina deles é algo muito importante. Porque eles por si são pessoas que necessitam de rotina para manter o equilíbrio. Então, por isso que manter o contato com as instituições às quais eles pertencem, né, de apoio, é importante, manter as terapias que eles têm para que os pais, a família, consiga manter de alguma forma na residência rotinas com alimentação, horários e atividades para que ele consiga minimamente se manter dentro de um equilíbrio. A Paula trouxe um pouco, a Danise também, a questão da mídia, né? Doutora Rosana, assim, a mídia é um fator de risco e um fator de proteção, porque a gente tem ouvido várias pessoas falando assim, não quero mais ver televisão, não quero mais ler jornal, não quero mais saber disso porque está me fazendo mal. Como enxergar um pouco isso? Porque as pessoas precisam também, né, ter as informações, saber o real, o que está acontecendo, né? Eu tenho uma receita que eu falo para os meus pacientes, né? E aí acho que depende muito de cada um mesmo. Mas eu digo assim, ao invés de uma hora de jornal, 10 minutos de jornal, 50 minutos de um filme, de uma novela, de alguma coisa que te traga alegria e leveza. Porque você se informa, você precisa se informar, mas você não fica repetidamente ouvindo as mesmas coisas, porque se você for ver, os telejornais trazem a repetição da informação, né? E aquilo é gerador de ansiedade, né? A pessoa não percebe, mas você fica o dia inteiro em casa, você fica o dia inteiro ouvindo a mesma informação. Então, assim, e cada um vai saber a medida do quanto ele precisa da informação. Às vezes, ler um jornal, para algumas pessoas, é menos ansiogênico do que assistir um telejornal. Às vezes, ver uma mensagem é menos ansiogênico do que ver um telejornal. Às vezes, a pessoa prefere ver o telejornal. Ou, às vezes, bloquear as mensagens que ficam chegando no WhatsApp. Então, cada um vai precisar escolher o seu modo, né, de se informar. Então, não é bloquear a informação, porque ela é importante, mas é ponderar com outras coisas. Você trouxe também, né, a questão do medo,
retomar o sentido da vida, mas tem alguma dica assim, para as pessoas, o que elas podem fazer para perder um pouco esse medo, ou amenizar, né, de uma certa forma, porque medo é um sentimento, né? Então, como lidar com esse medo? Muito legal a sua pergunta. Muito obrigada por fazê-la, porque eu acho que eu vou ter a oportunidade de falar algo que é assim. Do que a gente tem medo? A gente tem medo daquilo que a gente não tem controle. Tá? E a gente precisa começar a trabalhar e entender que nós podemos lidar com aquilo que é o nosso controle, né? E focar no que nós temos controle, focar nossa energia naquilo que nós temos controle. E deixar, então assim, do 100% da nossa atenção, focar 90% naquilo que a gente tem controle. O que acontece é que a gente acaba invertendo esta ordem. E é isso que gera medo e ansiedade, né? Então, assim, vamos pegar a COVID, especialmente a COVID, né? Eu fico pensando, 90% do tempo que a COVID mata, mata muito, mata gravemente, as pessoas sentem falta de ar, vão ser entubadas, depois que são entubadas, morrem. Enfim, eu fico o tempo todo pensando nisso. E 10% do tempo eu penso assim, para não pegar COVID, tem que se proteger, tem que lavar a mão, não pode pôr a mão na boca, não pode pôr a mão no nariz, pode pôr no olho. Inverte. 90% do tempo eu faço aquilo que é no meu controle. Qual é o meu controle? Proteção. Vou cuidar daquilo que eu posso fazer. 10% é o que eu não controlo. Se eu pegar COVID, eu não sei o que vai acontecer. Isso é se eu pegar. Então, eu vou me preocupar com o que eu posso fazer, que é me proteger para não pegar. É isso que as pessoas precisam fazer o tempo todo com todas as coisas. Na vida. Preocupar-se com aquilo que a gente tem controle. Com o que eu não tenho controle, só acontece uma coisa quando a gente se preocupa. A gente adoece. Porque eu não tenho controle. É a história do pensar, é passado, presente e futuro. Passado já foi. Não posso modificar. Futuro, não sei o que vai acontecer. Não tenho como agir sobre o futuro. Presente. Aqui está onde eu posso trabalhar. É aqui. Muito bom, muito obrigada. Infelizmente, a gente vai ter que encerrar pelo tempo, senão acho que eu ficava aqui até perguntando, batendo um papo, que está maravilhoso. Mas eu gostaria muito de agradecer a todos vocês, convidada, Paula, principalmente pela organização desse evento, da Nusa, pelas reflexões que trouxe um pouco para a gente, está difícil para nós, né? Imagina para as pessoas vulneráveis. Rosana, muito agradecimento. Eu deixo aberto se vocês quiserem fazer mais algum comentário. E agradecer também, principalmente, a participação aí de todos vocês, tá? Alunos, convidados externos, professores. E um abraço grande, se cuidem. Obrigada, gente. Obrigada, Ju, pela moderação. Obrigada. Maravilhosa. Obrigada, pessoal. Obrigada pela companhia. Obrigada a todos que estão assistindo.